No coração rachado do sertão, entre espinhos e mandacarus, nasceu Tamborim. Pequeno no tamanho, grande na coragem. Foi criado por Zé Candeeiro, não no sangue, mas na vida. Chamava ele de padrinho, e Zé dizia: esse menino ainda vai ser mais valente que eu. Tamborim era ligeiro, escorregava pelas trilhas como cobra d'água, e quando sorria, até o cacto parecia flor. Foi criado entre os cangaceiros, mas tinha algo diferente nos olhos. Não era raiva, era esperança. Mas no sertão, esperança costuma durar pouco. Naquela semana, Zé mandou o menino espiar a fazenda do coronel Aurélio Brabo. Uma missão simples, só observar e voltar. Mas o coronel não era homem de esquecer rostos. E quando viram Tamborim espreitando pelos fundos do curral, mandaram pegar. Bateram nele até o sangue calar o grito. Cortaram-lhe o futuro com faca cega e jogaram seu corpo no chão da feira, com um papel amarrado no pescoço. Cangaceiro espião morre como ladrão. Foi assim que a notícia chegou. Zé Candeeiro, ao ver o corpo, ficou imóvel. Passou a mão sobre os cabelos ensanguentados do menino e não disse palavra. Os homens esperavam ordem, fúria, vingança. Mas Zé só olhou para o céu e murmurou: o sertão me ensinou que o que nasce seco não quebra fácil. Depois disso, silêncio. Mas um silêncio que já era sentença. O corpo de Tamborim foi enterrado sobre um umbuzeiro retorcido. Maria Bonita trouxe um lençol branco e enrolou o menino como se o cobrisse para dormir. Os cangaceiros cavaram a cova em silêncio, com as mãos, com as armas, com os dentes se preciso. Zé não chorou, mas em seus olhos havia uma tempestade guardada. Sentou ao lado da cova e contou uma história que só ele e Tamborim conheciam. Uma vez, esse menino se perdeu na caatinga e foi achado 3 dias depois, carregando um tatu morto e uma flor no bolso. Disse que era para mim a flor. O bando inteiro escutava, sem respirar. Agora vou devolver a flor para ele. Zé colocou uma flor vermelha sobre o peito do menino e selou a cova. Naquela noite, ninguém tocou em violão. Ninguém contou causos. Só se ouviam os grilos e as estrelas, que pareciam mais baixas do que nunca. Zé então falou, sem olhar para ninguém: não quero sangue de volta, quero justiça, e a justiça vai andar comigo até São Jerônimo. 3 dias de marcha sob o sol que castiga. 3 noites de vento seco e frio. O bando levava Tamborim, um estandarte de dor. Pelos caminhos, os moradores olhavam com respeito. Uns davam água, outros silêncio. Mas todos sabiam que algo grande estava por vir. No segundo dia, um velho se aproximou de Zé. Entregou-lhe um rosário e disse: se for fazer justiça, leve Deus no bolso. Zé colocou o rosário no bolso do colete e respondeu: quem tem fé, velho, não precisa de bala. Ao chegar perto de São Jerônimo, o bando parou sob um juazeiro. Zé falou: vamos entrar de dia. O povo precisa ver, precisa entender, porque quando a justiça se esconde, vira vingança. Dia de feira. São Jerônimo fervia de gente, e no meio do barulho de vozes e animais, o silêncio chegou montado a cavalo. Zé Candeeiro e os seus. Atrás, o corpo de Tamborim, coberto por um pano branco. As pessoas abriram caminho. O medo dava lugar à curiosidade. Zé parou no meio da praça. Gritou: Aurélio Brabo, hoje é dia de acerto. O coronel tentou se esconder, mas os próprios trabalhadores da cidade o entregaram.
Zé mandou amarrar o homem a um tronco seco no centro da praça. E então tirou de dentro do alforge um saco de estopa. Dentro dele, pedras. Pedras secas, quentes, cheias de sede. Zé virou para o povo. Quem aqui já foi humilhado por esse homem, jogue uma pedra. Quem perdeu um filho, uma lavoura, um sonho, jogue também. Uma mulher com os pés rachados e o rosto cansado jogou a primeira. Depois, um menino. Depois, um velho. E a praça virou mar de pedra. O coronel ficou ali, caído, preso ao tronco, sem forças, sem voz. A multidão foi embora, mas o medo ficou. Zé olhava o céu, disse a Maria: justiça não é matar, é fazer lembrar. E amanhã todo mundo vai lembrar. A noite caiu. Zé sentou ao lado do coronel. Contou histórias para ele. Histórias de tamborim, de quando o menino roubava frutas para dar às crianças com fome. De quando dormiu abraçado com um cão sem dono numa noite fria. Era só um menino, coronel. E você o matou com ódio que nem era seu. O coronel tentou falar algo, mas sua boca só tinha sede. E o céu só tinha estrela. De manhã cedo, o coronel ainda estava vivo, mas já não era mais o mesmo. O rosto seco, os olhos fundos, os lábios rachados como o chão da caatinga. Zé se aproximou. Bom dia, coronel. Dormiu bem? O homem apenas gemeu. Zé abriu o saco e jogou mais uma pedra aos pés dele. Essa é por tamborim. E virou-se para o povo que começava a se juntar de novo. Hoje não haverá festa, mas haverá memória. Esse homem aqui vai ser lembrado como um exemplo do que acontece quando se governa com medo e não com respeito. Zé e o bando partiram antes do meio-dia. O corpo do coronel ficou amarrado ao tronco. O povo ficou em volta, sem saber se chorava ou sorria. No caminho de volta, Maria perguntou: "E agora, Zé?" Ele respondeu: "Agora é deixar que a poeira espalhe a história." E assim nasceu a lenda de Zé Candeeiro, o homem que não matou com bala, mas com lembrança, e que fez do sertão um tribunal onde o povo era o juiz. Dias se passaram. A história correu mais depressa que bala em riba de volante. De vila em vila, de boca em boca, Zé Candeeiro virou assunto de feira. Diziam que ele tinha feito o coronel virar pedra. Outros, que o espírito de tamborim aparecia nas noites de lua ceia. Mas uma coisa era certa, o medo mudou de lado. Outros coronéis recuaram, mandaram soltar presos injustiçados, distribuíram comida. Pela primeira vez, o sertão viu os poderosos com medo do povo. Zé caminhava em silêncio por uma vereda estreita. Ao lado, Maria. Virgulino dizia que quem planta medo colhe fogo. Zé respondeu: "Pois agora é hora de colher sombra." No alvorecer de um novo dia, Zé Candeeiro recebeu uma carta. Era de um padre velho, de Januária, escrita com mão trêmula. "Zé, você não conhece meu rosto, mas rezo por você toda a noite. Não peço que pare, apenas que viva." Zé guardou a carta no bolso do colete. Olhou para o céu e murmurou: "Se até Deus mandou carta, é porque a lenta está crescendo demais." Naquela noite, Zé acendeu um fogo, chamou o bando, contou tudo, desde o menino até a pedra. E então disse: "Hoje, Zé Candeeiro morre, e nasce o que ninguém pode matar: a lembrança." Tirou o chapéu, deixou o punhal na areia e desapareceu na mata. Dizem que virou monge, outros que virou estrela. Mas quem passa pelo sertão e escuta o vento entre os mandacarus, jura ouvir um nome sussurrado: Tamboim. Anos se passaram, mas em cada vila, cada beira de estrada, o nome de Zé Candeeiro ainda ecoava,
Não como bandido, nem como santo, mas como aviso. Um velho sertanejo, cego de um olho e com fala arrastada, dizia: vi ele uma vez, parado, olhando o rio seco. Disse que justiça no sercão é igual água. Quando falta, a terra racha, e quando vem, leva tudo. E contava aos netos: Zé não deixou herança, mas deixou um testamento. E nesse testamento não havia ouro, mas palavras. Nunca deixem que o medo mande mais que a decência, nem que o silêncio cale mais alto que a verdade. Dizem que certa noite, um grupo de homens armados tentou saquear um povoado pequeno, em meio ao nada. Mas antes que pudessem agir, um som ecoou pelo mato. Gaita. Depois, vozes, cantando a história de Tamborim. Os homens, confusos, hesitaram, e da escuridão surgiram sombras com chapéus de couro, armas nas costas e olhos de quem já viu demais. Ninguém atacou. Ninguém precisou. O bando se desfez em silêncio, e o povo, em vez de agradecer, apenas acenou. Sabiam o que era aquilo. Não era milagre, nem vingança. Era o sertão, falando por quem já não podia mais falar. Era Zé Candeeiro, cumprindo sua última promessa. Enquanto houver injustiça, eu volto. Era noite em Pedra Miúda. Uma lua branca vigiava os telhados de barro e as janelas fechadas de medo. Numa casa simples, um menino escutava sua avó contar causos do cangaço. Ela dizia: Zé Candeeiro andava com rosário no bolso e justiça na alma. O menino, de olhos arregalados, perguntou: Vó, e ele ainda anda por aí? A velha sorriu com a sabedoria de quem já viu muito. Anda. Quando a injustiça chama, ele aparece. Naquela mesma noite, um soldado bêbado entrou em uma venda e bateu num velho sem motivo. O povo se calou, mas alguém deixou um rosário na porta do quartel. No outro dia, o soldado foi embora da cidade. Ninguém viu para onde. E o povo passou a sussurrar. Zé voltou. Não com armas, não com bando, mas com memória. Porque quando a história é forte o bastante, ela anda sozinha. E às vezes entra pela porta da frente, sem ser vista. Era domingo em Vila Branca. A missa das 6 começava com o sino chorando alto no céu. Homens de chapéu tiravam o suor da testa. Mulheres cobriam o cabelo com véu. Tudo como sempre. Até que a porta rangeu forte. Entrou um fazendeiro, rosto duro, fama de bruto. Atrás dele, 2 jagunços armados. Sentaram na primeira fila, como se estivessem num julgamento e não numa reza. O padre hesitou, mas a missa continuou. Na hora da comunhão, o fazendeiro levantou, foi até o altar e sussurrou algo no ouvido do padre. O velho tremeu. Suas mãos derramaram o vinho no chão, vermelho. O povo todo viu e soube, sem que fosse dito. A casa de Deus estava sob ameaça. Na manhã seguinte, o povo encontrou, pendurado no sino da igreja, um rosário e cravado, no tronco da figueira ao lado, um bilhete escrito com letras tortas. Deus não precisa de jagunço. O fazendeiro sumiu por 3 dias, voltou mudo. Nunca mais entrou da igreja. E o povo voltou a rezar em paz. Zé Candeeiro talvez não tenha entrado na missa, mas entrou no coração da vila. E onde a fé se cala por medo, ele faz o sino gritar por justiça. Em Cacimba Velha, um juiz novo chegou, vindo da capital. Rosto limpo, fala bonita, modos estudados. Trouxe com ele uma carruagem preta, lustrosa, que chamava mais atenção que a própria lei. Primeira ordem dele?
despejar 5 famílias que viviam na beira do rio. Terreno do Estado? Ele disse, sem olhar nos olhos de ninguém. No mesmo dia, a carruagem apareceu na frente da igreja, coberta de sal. Os cavalos estavam soltos, a madeira rachada, o interior vazio. Dentro, um bilhete curto. A justiça que não olha para o povo é só vaidade com capa. O juiz ficou branco e naquela noite embarcou no trem de volta. O povo ficou, e a vila não perdeu sua beira de rio. Ninguém viu o Zé Candeeiro, mas todos viram a justiça chegando, em silêncio, sem carruagem, mas com o peso da verdade nas costas. No povoado de São Raimundo do Norte, havia uma escolinha de parede rachada e quadro manchado de giz. Mas era lá que Dona Celina ensinava as crianças a escrever o nome e entender o mundo. Até que o prefeito novo cortou os recursos. Não vale a pena investir em matuto, ele disse numa reunião. Mandou fechar a escola. No dia seguinte, ao lado da porta trancada, encontraram um caderno, encapado com couro de bode. Dentro, um bilhete. Quem fecha escola abre cova. Quem cala professor faz crescer ignorância. Junto do caderno, um rosário. Na semana seguinte, o prefeito caiu em desgraça. Denúncias, escândalos, desvio de verba. Saiu da cidade às pressas. E Dona Celina reabriu a escola. Com a ajuda do povo, com bancos de madeira e livros emprestados. Dizem que naquela sala, toda vez que uma criança escreve o próprio nome, Zé Candeeiro sorri em algum lugar do sertão. Na cidade de Riachão do Meio, um vereador sorridente aparecia todo dia na praça. Distribuía santinhos, apertava mãos, elogiava crianças. Mas por trás do paletó bem passado, era conhecido por expulsar famílias de suas terras em nome de fazendeiros ricos. Prometia asfalto, trazia grilagem. Certa noite, um casal de lavradores foi encontrado chorando na calçada da Câmara. Tinham perdido o pedaço de terra onde plantavam há 30 anos. No outro dia, o vereador apareceu na praça, calado. Seu carro, antes preto e reluzente, estava coberto de barro e sal. No capô, um rosário preso com arame. E no banco do carona, uma carta. Quem veste paletó para roubar o suor do povo, perde o direito de falar em nome dele. Desde então, o vereador não voltou à praça. E as famílias? Continuam nas suas roças. O povo aprendeu. Zé Candeeiro não se importa com cargos, mas vigia cada promessa feita de boca cheia. E quando ela vira traição, ele aparece com sal, barro e silêncio. No vilarejo de Barra Seca, a água era ouro. Um riacho cortava o povoado, mas só um homem mandava nele, seu Arlindo, dono das terras ao redor. Mandou cercar a nascente, botar vigia armado e cobrar baldes a preço de remédio. Quem quiser que pague, a água tem dono agora, ele dizia. Um dia, uma criança desmaiou de sede na beira da estrada. Na mesma noite, alguém cortou as cercas. Deixou correr a água livre, como sempre foi. E na ponte, bem no meio, o povo encontrou um cantil. Dentro, água fresca. Do lado, um bilhete amarrado com barbante. A água nasce de graça, só vira mercadoria na mão de quem tem um coração seco. E junto, o velho rosário. Seu Arlindo sumiu por semanas. Quando voltou, era outro homem. Construiu um chafariz no centro da vila, sem cobrança, sem vigia, e passou a caminhar descalço, sem chapéu nem escolta. O povo bebeu, matou a sede e aprendeu.
Enquanto houver sede e injustiça, Zé Candeeiro anda pelas margens e transforma cada gota em sentença. Na comunidade de Malhada da Serra, Dona Jurema era conhecida por sua coragem e por cuidar do que era seu com unhas e dentes. Ela tinha uma vaca magra, mas valente. Dava o leite que alimentava seus netos. Certa tarde, apareceu um capataz dizendo que a vaca tinha fugido da fazenda do coronel e que, por isso, era dele por direito. A marca é igual, disse, puxando a vaca com uma corda e mostrando um papel que ninguém sabia ler. Dona Jurema chorou, implorou, mas o capataz montou no cavalo e levou o bicho. Naquela noite, o terreiro de Dona Jurema ficou em silêncio. Mas, no amanhecer seguinte, a vaca estava de volta, sozinha, com a corda cortada. Na porteira, um rifle, partido ao meio. E enfiado no cano quebrado, um rosário antigo. Dona Jurema se ajoelhou, abraçou a vaca e sussurrou entre lágrimas: "Obrigada, Zé." O coronel nunca mais tocou no nome da vaca. E até hoje, toda vez que alguém tenta tomar o que é dos pequenos por esperteza ou ameaça, o povo diz: "Melhor pensar 2 vezes. Vai que o rifle quebra." Na pequena vila de Bom Sossego, as noites eram embaladas pelo som das serestas. Homens de chapéu e mulheres de vestido rodado se reuniam na praça para cantar histórias de amores e dores do sertão. Certo dia, chegou um fazendeiro novo, dono de terras vastas e olhos frios. Ele proibiu as serestas, dizendo que barulho demais atrapalhava o progresso. As vozes se calaram. No primeiro domingo sem música, um violão apareceu pendurado na árvore central da praça. Junto, um bilhete escrito em letra firme: "Quem cala a voz do povo, perde a canção da alma." Naquela noite, apesar do medo, uma única voz se levantou, cantando uma antiga moda de viola. E, como se o sertão tivesse ouvido, o vento trouxe de volta as vozes da vila. O fazendeiro sumiu no dia seguinte, e o povo aprendeu que nem o silêncio mais duro pode vencer o canto de quem ama sua terra. Em Passagem do Norte, um velho chamado Benedito andava todos os dias com seu jumento zangado. Ia para a feira, levava leite, ajudava os vizinhos. Um dia a prefeitura criou uma lei nova. Proibia animais nas ruas, sob pena de multa pesada. Benedito, sem saber da novidade, foi com o zangado entregar leite, como sempre. Um guarda anotou a placa imaginária do jumento, aplicou a multa e ainda deu risada. "Leia a lei, velho. Ignorância não é desculpa." O povo se revoltou, mas ninguém podia com a caneta do poder. No outro dia, na porta da prefeitura, estava zangado, com o alforje cheio de papel. Era sal. E no lombo do jumento, amarrado com cordinha de sisal, um rosário. No batente da porta, escrito com carvão: "Lei que não entende o povo é só vaidade com carimbo." A multa foi cancelada. E o jumento? Virou símbolo da vila. A lição ficou: justiça sem compaixão é burrice com diploma. Em Serra do Vento, uma mulher chamada Marinete sonhava em ver o nome do pai escrito numa lápide. Seu João morrera sem registro, sem certidão, sem papel que provasse sua existência. Ele foi homem bom, dizia ela, mas o mundo esqueceu porque ele era pobre. Foi à prefeitura pedir ajuda. Riram dela. Disseram que quem não tem nome em papel não tem nome para lembrar. Naquela noite, a lápide apareceu. Simples, de pedra bruta, e nela, escrito com carvão: João, pai de Marinete, homem justo. Abaixo, preso com um prego, estava um rosário velho e um bilhete. Nome de gente não depende de papel. Basta memória e verdade. Marinete chorou. Não pela dor, mas pela justiça que veio do vento. E desde então,
todo enterro em Serra do Vento passa por aquela pedra. Porque ali está escrito mais que um nome. Está escrita a dignidade que o mundo tentou apagar. E Zé Candeeiro escreveu de volta. Na feira de Santa Luzia, seu Djalma vendia farinha no mesmo canto havia mais de 20 anos. Era homem de palavra, conhecido por pesar justo e fiado certo. Um dia, apareceu um fiscal novo da prefeitura, camisa engomada, cara de poucos amigos. "Licença do uso do espaço?" perguntou com papel na mão e multa pronta. Seu Djalma explicou que nunca ninguém cobrara nada, era dali que tirava o pão de cada dia. "Lei nova?" disse o fiscal, e foi embora levando a mercadoria apreendida. Na manhã seguinte, no mesmo canto da feira, havia uma sacola. Dentro, o dinheiro exato do prejuízo de seu Djalma, em moedas e notas antigas. E um papel, escrito à mão. "O suor do pobre não é imposto para enriquecer espertalhão." Junto da sacola, um rosário. O fiscal nunca mais apareceu, e seu Djalma voltou a vender sua farinha, agora com um cartaz pendurado na barraca. "Peso certo, justiça também." E o povo de Santa Luzia? Nunca mais se curvou a abuso com cara de farda. Zé Candeeiro passou por lá, não levou nada, mas devolveu tudo. No povoado de Lagoa Seca, havia um velho ferrador chamado Chico Pregão. Homem de poucas palavras, mas mãos firmes, que moldavam ferro como quem reza. Ele cuidava dos cavalos de todos, até dos capangas do coronel Ponciano, dono de metade da região. Um dia, um cavalo chegou mancando. Pertencia ao filho do coronel, que exigiu serviço imediato e gratuito. Chico recusou. Aqui se paga com respeito, ou não se paga. À noite, quebraram a oficina, destruíram as ferramentas, deixaram um bilhete. "Velho teimoso morre cedo." Na manhã seguinte, havia um novo bilhete, pregado com prego de ferradura na porta da casa de Ponciano. "E coronel covarde morre sem nome." Ao lado, um rosário e uma das ferraduras de Chico, ainda quente. O povo viu. Falou-se em fogo que não queimava madeira, mas queimava medo. No outro dia, o coronel mandou reconstruir a oficina e pagar tudo em dobro. Chico voltou a ferrar cavalos, com o rosto impassível. Mas todos sabiam, naquela oficina, além de ferro, morava justiça. E justiça, quando vem com calor e silêncio, tem a marca de Zé Candeeiro. Em Curral Novo, seu Inácio era o açougueiro da vila. Pesava carne com balança antiga e faca afiada. Mas nos últimos tempos, a balança dele parecia mentir. Meio quilo de carne virava 300 gramas. O povo notou. Mas ninguém tinha coragem de enfrentar o homem que andava com 2 sobrinhos armados até os dentes. "Se reclamar, compre em outro canto", ele dizia. Numa sexta-feira, uma mãe foi comprar fígado para o filho doente. Pagou por meio quilo, mas ao chegar em casa, viu que mal dava para um prato. Chorou. No sábado, a balança de seu Inácio apareceu travada. Pesava sempre 0. E sobre ela, um punhal cravado com força atravessando um bilhete. Quem pesa mentira, recebe justiça na mesma medida. Ao lado, um rosário, com uma gota de sangue seco na cruz. Seu Inácio fechou o açougue por 3 semanas. Quando voltou, trouxe balança nova e consciência também. Agora, quem compra ali pela de novo, confere. E o povo aprendeu. Mentira disfarçada de comércio também dá lucro até o dia que o rosário bate na mesa. E Zé Candeeiro pesa a verdade com mão firme e faca